Tô cansado de esperar que você me carregue. Pois diga que irá já pra onde eu só veja você veja a mim só. Marajó, Marajó, qualquer outro lugar comigo, outro lugar qualquer. Guaporé, Guaporé, qualquer outro lugar ao sol, outro lugar ao sul. Céu azul, onde haja só meu corpo nu junto ao seu corpo nu. Vamos fugir pra outro lugar, baby. Vamos fugir pra onde haja um tobogã, onde a gente escorregue. E a nossa primeira parada aqui no Saco Mamanguá. Eu ia parar primeiro nas outras, mas vou parar aqui primeiro, que essa é da cachoeira. Vamos aproveitar que tá mais tranquilo ainda, tá cedo. A gente parar aqui primeiro, eu vou levar vocês lá na cachoeira. Tá. Tá mais vazio assim. Legal. A gente tirar as fotos bem top. Legal. Eles que não conhecem, aqui no Saco Mamanguá é o único fiorde tropical do mundo. Utiliza a formação de montanha com mar no meio. Aqui, ó, começa dali, vendo? Dali. Vai daqui até lá dentro. No total são 33 praias que tem aqui dentro. Nossa! 33 delas. Aqui é só praia. Os dois lados é só tem praia. Maravilha. É o único. Ele é um dos únicos fiordes do mundo, né? Que tem mar, né? É um dos únicos do mundo, né? É o único. É o único no mundo, né? Que tem que é tropical. Geralmente tem, mas é gelo, é outra coisa. É o único no mundo. Legal. Boa. É. Tá. Entendi. De boa. A água aqui tá com cara de ser mais quente. And treat you right. I wanna love you every day and every night. We'll be together with the roof right over our heads. We'll share the shelter of my single bed. We'll share the same room, yeah. Would you provide a bread? Is this love, is this love, is this love, is this love that I'm feeling? Is this love, is this love, is this love, is this love that I'm feeling? I wanna know now. I've got to know now. I'm willing and able. So I throw my cards on your table. I wanna love you. I wanna love and treat you right. I wanna love you every day and every night. We'll be together. Você é da Praia do Engenho. Na proa, Praia do Engenho. Cachoeira da Praia do Engenho. É. Olha que lindo. Of my single bed, we'll share the same room, yeah. Oh, Jah provide the bread. Is this love, is this love, is this love, is this love that I'm feeling? Is this love, is this love, is this love, is this love that I'm feeling? Oh.
I know now. Oh yes I know, yes I know, yes I know now. I'm willing and able, so I throw my cards on your table. See, I wanna love you, I wanna show up and please you. Saímos da praia do Engenho na praia dos Sobrados. Praia do Sobrado. Every day and every night we'll be together with the roof right over our heads. We'll share the shelter Maravilhoso. of my single bed. We'll share the same room. Yeah. Chapter pile of bed. Don't worry about a thing. Every little thing Ah, agora você é no Negrão? right. Singing, don't worry about a thing. Every little thing gonna be alright. This morning, smile with the rising sun. Three little birds, it's by my doorstep, singing sweet songs.
Aqui, ó. Aqui.
Gente, olha o tamanho da praia. Acho que eu nunca fui numa praia tão pequena. Do outro lado tem um navio da Costa. Um mergulho mais perto. Ai, que legal. Vai ficar uma foto bonita, você pegou ela e a Ah, é. Eu tirei daqui, não sei se foi tão boa. Aqui chama Ilha da Cotia, né? Tá. Ilha da Cotia. Vamos entrando aqui do lado de lá. Coisa linda. Que é isso? Pode que eu vou caçar um canto aqui por causa do drone. Não. Nossa, gente. Isso aqui tem muita vida marinha aqui. Olha a cor dessa água. Você tá maluco? Olha só. Nossa, o lugar aqui é lindo. See the bombs falling down, not to mention the fire. There's a lion in my bed, slowly moving towards me.
My thoughts are rebellious. They're in 100 miles an hour. I'm aware that I'm not aware when they tear myself apart. There's no doubt my thoughts are untrue.
Lugar maravilhoso, Ilha da Cotia aqui. Vamos voltar. Água quentinha. Vamos lá. Agora vamos almoçar. Acho que no Saco da Velha. Confirmar com o Guilherme. Ó, a trilhinha. Pra ver se dá um pro outro aqui. Mas a cor tá nada. Aqui, que é o outro lado já. Ah, vai ter que voltar outro dia, Guilherme. Não vai ter jeito não. Você tá maluco. Muita coisa pra fazer aqui. É muito lindo. É muito bonito. Cada lugar louco. Mas do lado de lá, assim, mas dava pra ver. Não, mas tava frio, não sei se é assim. Não é porque lá tem correnteza, que é abrigado. Mas, nossa, a água é quente, gente. Quente demais. É quente demais. Bom, Em né? Angra não é assim. Não é. Angra é gelado. Nós somos em janeiro, falta 35 graus direto. Não tava assim. Saiu lá, tinha. Depois você saia meio. Mas eu fui em Ilha Grande também. A água é bem gelada. É gelada, gelada, não é. Aqui é quente, quente. Esse aqui vai por aqui, daqui. Mas não põe Você não chá vai- que eu vou é, usar. The last time I was there, the first time I was there, the water was cold. The second time was okay. Look at my. Look at minha roupa que eu tô. Frio? Pra não passar frio. Não, de tanto frio que ela passou, ela comprou Look um at meu my. pé. Your wetsuit. Yeah. You're ready for it to be free. Yeah. Yes. Mas não tô usando. Não, ela falou, é o que eu faço? Eu falei, deixa na mala. Se precisar você põe, mas eu acho que. Quente is hot. Quente. Okay. This language I know from the fucking bus. I learned Quente e tanto. Any Aqui é o quê? Mesmo, Guilherme? Saco da Velha. Ah, é o Saco da Velha. Ah, ali em cima ali? Entendi. Ah, ele leva de botinho lá? Tá. Bonito. Bonito.
Bem, que lugar é esse? Na proa, como que chama aqui? É Paixão do Vivinho. Paraty, Paixão do Vivinho. Na proa, Paixão do Vivinho. Dá uma olhada nisso daqui. Olha, gente, que paraíso que é isso aqui. Olha, o lugar é maravilhoso. Estamos aqui tomando um suquinho de maracujá, esperando o almoço, em plena 3 para as 4. É almoço bom, hein? É almoço bom. Hoje eu vou ter vindo aqui. Nossa, hoje vai ser o ronco, né? Lindo aqui. Paraty. Na proa, Paraty. Aqui que é da Lula? Ah, a Praia da Lula é aqui, ó. Lá? Ah, tá. Ali? Ah, amanhã a gente vem. Ali tá, o tempo tá fechando. Que pena, acabou. É, tá no fim. Olha a igrejinha lá. Diferente. Olha que bonitinho esse barco. Palombeta. Aqui é outro tom de verde, né? É.
Passou.